Fala pessoal, pra quem não sabe quem eu sou a JF. Tô viajando numa Kombi há pouco mais de 2 meses, junto com a minha cadelinha Milena. Né, Milena? Hein? Hein, vida? Mua. E saí de Ilhabela, tô aqui agora em São Paulo. Tô ficando na casa de uma amiga por um tempo pra fazer uma reforma na Kombi. Colocar móveis, né? Porque não tem. Viajei esses meses aí bem roots. E eu vou mostrar aqui um pouquinho da casa pra vocês. Tô fazendo um voluntariado aqui, né? Ajudando na casa também dos pais dela. Inclusive, acho que eles vão alugar pra Airbnb depois. Se vocês quiserem entrar em contato, @xviajei, bem aqui embaixo. E vou mostrar um pouquinho da casa pra vocês. Ó, daqui é a rua, a gente vem dali, né? Bem arborizado. Aqui tá a fachada da casa, uma gracinha. Ali no fundo da lateral a piscina. Uma cachorrica linda, a Milena. E aqui tá a Kombi. Ó, a Kombi tá ali, daqui a pouco a gente vai lá. Vou mostrar como ela tá e algumas modificações que a gente vai fazer. A piscina ali, eu botei uma roupa no sol. Eu tô fazendo a limpeza da piscina também pra ajudar o pessoal aí que tá disponibilizando a casa pra gente. Tem uma areazinha de churrasco aqui, que a gente também tá colocando umas roupas pra secar por agora. Bem bonitinho aqui, viu? É num condomínio fechado, em Parelheiros, São Paulo. Dali tá a madeira, ó, que é o chão da Kombi, que eu tirei. Vou reinvernizar, porque deu uns mofinhos ali. Gente, daí a Kombi, ela tá fazendo um barulho bem estranho. Vi os vídeos no YouTube pra tentar resolver, então vamos tentar resolver isso hoje. Eu acho que é a correia, que deve estar com algum problema, ou deve estar bamba, ou deve estar velha, precisando trocar, né? E agora eu não vou precisar de fazer isso sozinha mais. Então temos uma novidade aqui no canal, que teremos mais um integrante. Vou mostrar pra vocês. E vida! Oi, oi, tudo bem? Se apresenta, quem é você? Aqui eu sou Franco, não Frango, hein? Pode confundir. Tá, eu tô aqui para me unir a essa viagem, né? Esse projeto da Jéssica, da JF, que eu falo de preciosa. Eu sou preciosa dele, gente. Acho que quando eu for falar preciosa, eu tô falando da JF, a menina da Kombi. Vamos ver hoje o que rola com essa mecânica, que ela percebeu, né? Tem um erro aí. Isso. Tá, vocês vão percebendo, eu sou gringo, sou da Argentina. Vou fazer o possível para falar direito, você compreender. A vezes a gente vai ter que botar uma legenda aí, né? Que eu fico nervoso também, eu tô improvisando nessa coisa. Mas é isso. É isso, né, Vamos vida? lá. A gente tá namorando há 8 meses, né? E há 2 meses agora, eu viajei sozinha por 2 meses. E agora o Fran vai continuar a viagem com a gente, né, amor? Isso aí, agora é o quarteto feliz. Isso. E alguns momentos da Kombi foram bem difíceis sozinhas. É claro que eu quero que o Franco venha comigo porque eu amo ele, né, amor? Isso aí, eu Mas vai também. ser muito mais fácil também viajar de 2 pessoas, né? Eu, por exemplo, fui barrada no supermercado porque eles não deixaram eu amarrar a Milena do lado de fora e entrar pra comprar as coisas. Então tive que ir no supermercado mais longe. Dentre outras dificuldades, outros lugares que eu não consegui porque tava com a Milena, né, vida? Então agora de 2 vai ficar bem mais fácil. Enquanto um fica com a Milena, outro vai no mercado, né? 2 pessoas, 2 cabeças pensam melhores também pra resolver esse problema hoje. Vou mostrar o barulho aí pra vocês. Vamos ver. E vamos ver se a gente Deu consegue certo. resolver, né? A gente viu uns vídeos no YouTube, né? Do casal Lavanda também, que tem Kombi. Então vamos tentar seguir as orientações e ver se a gente consegue descobrir o problema e resolver o problema. Então, pessoal, de acordo com as pesquisas que a gente fez, a gente acha que pode ser ou a correia que tá velha ou que ela tá só desregulada, né? Então eu vou ligar o carro pra mostrar o barulho que tá fazendo pra vocês. E a gente já viu aqui, né, vida, que olha, a correia tá muito desregulada, ela tá muito frouxa. Esses são os pontos que é para conferir. Os caras falam que tem que mexer 1 centímetro, aqui já tá mexendo uns 3, 4 centímetros. Tá bem frouxa mesmo. Então vou ligar só pra vocês verem o barulho, porque se vocês aí em casa tiverem com esse problema, já é um padrão pra vocês verem, então pode ser a correia mesmo. E depois disso a gente vai tentar
regular ela, porque ela parece estar boa também. Deu, pô. E tipo, o movimento que ela faz, amor. Como ela fica bamba assim o tempo todo. Prender o cabelo. Fala aí o que a gente vai precisar, vida, pra mexer aqui. A chave 19 pra conseguir tirar a porca. E esse daí é o... É uma chave de fenda ou de... Esqueci o nome também, mas pra segurar aqui. E daí, se a correia estiver ruim também, se precisar de... Você vai precisar de uma nova correia. Então vamos lá. O pessoal do vídeo fala, né? Que é pra gente, tipo, fixar com uma chave e ir girando, né, vida? É isso? Aí, mais um bocadinho. Isso. Olha mais. Boa. Ó, então vou tirar aqui a porquinha que fica. E aí você coloca sempre na posição aqui pra recolocar no lugar, né? Pra você não perder. Aqui a gente tem uma arruela côncava, né? Que fica aqui. E ó, já tem uma arruela aqui do lado de fora guardada. Então a gente vai tirar isso, eu esqueci o nome. Essa é a folha? Polia, né? Polia. Ó, tinha duas. Tinha três arruelas. Por fora. E uma só por dentro. Não, mas aí ele tava muito apertado, vida. Então eu acho que essa correia já não tá boa mais. Será? Porque a gente vai ter que tirar todas as arruelas. Só se a gente deixar só com uma arruela e ver se ela fica firme. Porque tava com duas arruelas. São as duas fininhas, né? Duas fininhas. Porque a regra é, galera, quanto menos arruela aqui, mais esticada vai ficar a correia. E só tinha duas arruelas finas. Então talvez não seja regulagem, talvez a correia que já esteja muito velha e frouxa, né? É. Mas vamos tentar pra ver. Né? Vamos tentar pra ver, né? Eu esqueci como é que era esse. Esse encaixa aí. Assim, né? Então tá, aqui a gente vai botar as arruelas aqui, que elas ficam meio que guardadas, né? Aqui, que as arruelas que importam é as de trás. Certo, vida? Que vai fazer a diferença. Aqui Tá, aqui tem um ponto importante que já aconteceu uma vez quando a gente estava começando, tipo, a namorar, tal, saía para ir para dar um rolê e tal. A Kombi teve um problema. Gente, eu não compreendo nada de mecânica. A gente tá aprendendo, né? Eu não compreendo nada, nunca mexi com carro nem nada. Daí tem aquele dogma, né, de que é o homem que tem que saber e tem que mexer com a mecânica, manutenção e tal, tá? Pra mim isso é bobagem. Tipo, eu vou aprender também, né, e tudo. Só que eu não vou tomar uma liderança de eu ter a responsabilidade de mexer porque eu sou homem. Tipo, a Jéssica manda muito bem com a mecânica. Ela que já aconteceu da Kombi estragar, dar algum problema, ela mexer direito, sem eu saber, eu fiquei aí, sei lá, eu botei o cone, né, pra dar uma referência que a Kombi estava com manutenção no meio da estrada. Mas é ela que mexe, no geral, mais direito. E a gente vai tentar, né, mexer os dois para que seja uma coisa mais equitativa, né? Mas não é que porque ela seja mulher e seja homem eu vou ter que mexer e ela não e tal e tal. Tipo, vamos tirar fora essa estrutura, né? Esse padrão. Isso, Vitor. Pra ela, tipo, assentar, não? É, nivelar. O problema é que essa chave aqui é bem grande. Daí, tipo, olha. Vai dar só essa marcha. Só que é bem ruim mesmo. É porque a chave é muito grande. A gente tinha que ter uma chave com cabo menor, gente. Porque essa chave
improvisada, é uma chave de roda, que a gente não tinha outra chave 19. Mas a gente vai comprar, né, vida? É. Pra ter peças, ferramentas pra mexer na Kombi mesmo, se caso aconteça algum imprevisto, a gente ter o básico de ferramentas, né? Aproveita e pede pro pessoal pra deixar um like aí, vida, no vídeo. É isso, pessoal. Deixa um like, se inscreve. Como a Preciosa fala, se inscreve. Como a Preciosa fala, ativa as notificações, né? Pra estar sempre no dia a dia. E pode deixar um comentário também, né, vida? Deixa um comentário pra você hoje, novo integrante. Como assim? Pediu o pessoal pra deixar um comentário pra você. Comentários bonitos só. Mas deixa aí um comentário. Eu sei, amor, que muita gente vai ficar triste. Por quê? Porque você é muito linda. Eu sei que você tem a sua galera que segue aí e tal. Mas a gente... Os admiradores, né? Às vezes com o tempo, vocês gostam de mim também. Vão gostar. Aí você acha que agora segura com a... Eu acho que já é pra assegurar. Porque ela tá indo direito. Ela colocando o dedo aqui, igual o cara fez, ó, ela parece estar no mesmo nível, ó, tá vendo? Né? Aqui tem o nível da... aí parece ele que botou tá... o dedo, parece que tá certinho. O que não dá pra ver é aquilo que ele tinha aí, né? Daí se ajusta e eu asseguro com isso? Eu seguro, se ajusta, já tá no lugar, é isso. Pode, Trabalho em time, embaixo aqui, ó. Aí. Vou assegurar, tá? Você força. Pronto. Foi o máximo, será? É. Olha, tá bem mais firme, gente. Mas será que foi Nossa, só... tava bem frouxa antes. Agora tá... Mas ainda parece um pouco bamba, você acha? Eu acho que é um pouco bom. Será que a gente tenta apertar mais um pouco aqui? Será que melhora? Não, o que um dos caras do vídeo falou É pra apertar, mas não tanto, né? é que não precisa estourar a porca. Tipo, ir assim com toda a força do mundo, né? Que não é necessário. Às vezes dá pra gente testar. Ligar. Vamos lá. Ver o que acontece. Com medo, gente. Nossa. Toda vez que eu mexo na Kombi. Ó, tem que dar certo, né? Sorte da principiante aí. Vale. Arrasamos. Parece que... A gente é mecânico. Vamos lá. Isso aí. Ó, daqui a 5 anos, né, vida? Que eu falei. Daqui a 5 anos a gente vai entender tudo de Kombi, entendeu? Daí se você tiver sua Kombi aí e quiser procurar a gente, né? Precinho camarada, a gente vai consertar. Isso aí, parece que deu certo. Vamos aí. Será que a gente dá um rolezinho? Daqui a pouco a gente dá um rolezinho, né? Pra testar. Pra testar. Isso. Obrigado por assistir, por acompanhar, por apoiar nosso projeto, né, vida? E é isso. Vem mais vídeo por aí, então fiquem ligados. Tá aqui, galera. A gente já tá com a Kombi ligada na rua. E tem a Preciosa, a filha. E aí, amor? O que você acha do barulho? E aí não tá com barulho nenhum. Eu tô mudando de marcha. Geralmente quando eu mudava de marcha, acelerava, fazia o barulho, né? Ó, tô de primeira. Vou passar aqui no quebra-molinho e vou mudar pra segunda. Barulho normal. E aí eu acho que uma coisa, ó, vou mudar pra segunda. Normal. Beleza. Eu acho que uma coisa importante de eu falar pra vocês também, gente, se vocês querem ter uma Kombi, Kombi é um carro que precisa de muita manutenção. Então vocês têm que aprender mesmo o básico. E assim, tá fazendo um barulhinho estranho e tal, vou deixar pra lá. Se você deixar pra lá, pode acontecer uma coisa muito pior, que você vai gastar muito dinheiro. A gente resolveu isso sem gastar um centavo. Eita. Era só regular a correia. E assim, um dos caras no vídeo que a gente assistiu falou que se a correia arrebentar e acontecer alguma coisa assim, né, de continuar andando, pode fundir o motor, que você gasta aí mais ou menos uns 4 mil reais pra consertar. Porque o que o cara falou, né? Tipo, num dos 3 vídeos, um dos caras explicava para que sirve a correia. E não é só para carregar a bateria, sino que a correia dá o funcionamento para refrigerar o motor. Isso aí. Que é o motor a ar, né? Então imagina só uma peça que dá menos de 20 reais,
Você deixa pra lá e tá fazendo um barulho do jeito que ela estava. Prejuízo de 4 mil. Imagina só, e aqui a gente consertou. A gente arrasou. É, Né, filha? e aí? Então é isso aí, galera. Obrigado por assistir. Até o próximo vídeo. Deu certo. Falou, bom dia pra vocês. Abraço.